Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal Host2B. No vídeo de hoje vou estar ensinando para você como aumentar o memory limit, o limite de memória na hospedagem da Voldemort. Mas antes de deixar seu like nesse vídeo e se inscrever no canal para estar por nossos tutoriais, e para aumentar esse limite é realmente bem simples. A primeira coisa que a gente precisa fazer é estar acessando o gerenciador de arquivos da nossa hospedagem. Caso você não sabe como fazer isso, basta estar acessando o tutorial aí na descrição. Após fazer isso, nós já dentro do gerenciador de arquivos vamos escolher o domínio que a gente deseja estar alterando esse limite. No meu caso, quero que seja no domínio principal, então vamos acessar a pasta de public HTML. Então basta dar dois cliques em cima. E já dentro da public HTML, ele vai mostrar todos os arquivos do seu site. Aqui no meu caso, tem um site em WordPress, porém isso não interfere na alteração que nós vamos fazer. Porém a gente precisa acessar o arquivo chamado htx. Aqui no meu caso ele não mostra o arquivo .htaccess porque ele é um arquivo oculto Então o que a gente vai ter que fazer é que ele apareça Para ele aparecer é realmente bem simples, basta você vir aqui na direita Superior no botão escrito configurações Vamos clicar em cima e vamos mostrar a configuração e clicar no botão mostrar arquivos ocultos Então basta clicar e em seguida clicar no botão save Prontinho, agora ele apareceu o arquivo .htaccess O que a gente vai fazer simplesmente clicar nele, clicar com o botão direito e clicar no botão edit Em seguida nós vamos clicar aqui em edit novamente Agora ele abriu a tela de edição do .htaccess E aqui que nós vamos estar inserindo o código para aumentar o limite do memory limit Para isso o código que nós vamos utilizar é esse que está aí na descrição, então base isso aí na descrição e está copiando o código. Eu deixei aqui no bloco de notas para facilitar. E aqui ele tem o código para alterar o memory limit. E aqui no final ele vai ter o valor do nosso recurso. Então por padrão aqui eu deixei o valor de 256 mega Que ele vai trocar. E ele vai aumentar então o valor do memory limit para 256. Porém você pode colocar o valor que quiser. Por exemplo pode colocar o valor como 512. Pode colocar o valor como 1024. Você pode colocar o valor... Que você desejar e que você precisa. Eu vou colocar o valor de 256. Vou selecionar. Dar um CTRL C para copiar. Vou vir no meu htax E agora você vai colar esse código em qualquer lugar do seu htax, Pode ser no começo, meio e fim. Eu vou colocar aqui na primeira linha. Apenas para ser mais fácil. Em seguida basta clicar no botão salvar alterações. Após fazer isso eu vou. Para ver se realmente mudou o recurso. Vou acessar o meu site. No arquivo .php. Apenas para mostrar para você que o recurso realmente de falta alterou. Vou recarregar minha página. E aqui memory limit estava em 128 e agora ele atualizou para 256. Então com isso agora o valor já foi atualizado corretamente. E você conseguiu aumentar o seu memory limit. Então é isso, se você gostou desse vídeo deixa seu like, se inscreve no canal para não perder nenhuma atualização. Nos vemos no próximo vídeo, tchau.